Olá galera, tudo bem? Então aí a gente está fazendo mais uma montagem aqui, tá? São quatro TV com vídeo all. Essas quatro TV é diferente porque elas estão uma, você pode notar aí, duas em duas, tá? Beleza. Então o que que a gente está usando aqui? A gente está usando uma coisa muito legal. Estamos usando o nosso vídeo all aqui, ó. Duas TVs, você pode notar que é uma por cima da outra. Estamos usando o nosso vídeo all. O vídeo all aí, 4x2. Tá? É o vídeo all. E estamos usando o box da Xiaomi, aí, ó, o box da Xiaomi, o Mi Box S, que é o box que corresponde aí, que aguenta ficar ligado aí até 12 horas, tá? E aí vamos terminar, colocar tudo no lugar certinho, né? E depois de colocar tudo no lugar certinho, a gente vai acertar o negócio aí, tá certo? Galera, muito obrigado aí, então tá aí, ó, mais um vídeo all, mais um serviço aí da fábrica de menus. Muito obrigado aí, galera, valeu!